Vem São Paulo e Atlético Nacional. Que jogo é esse? Dois campeões da América frente a frente. O tricampeão São Paulo 92, 93, 2005 contra o campeão de 1989. Vamos pro jogo. Saída do Atlético Nacional. Vai começar a decisão. Primeira semifinal. Copa Bridgestone Libertadores na casa da Libertadores. O árbitro olha para os dois goleiros e autoriza. Começa a decisão no Morumbi. Bola recuada, saída errada. João Schmidt dá o combate, rouba com a direita, enfiou. Ítalo para fazer. Ítalo subiu a bandeira, não valia o ataque do São Paulo. Quero ouvir o Carlos Simon. Saída errada do goleiro Armani. Bruno passou, pediu a bola. Wesley traz para a canhota, não é o pé bom. Dá para o Bruno. Recomposição já está feita na defesa do Atlético. Bola cruzada do Wesley. Na primeira trave, pede passagem o goleiro Armani. Vem o João ou vem o Maicon? Vem o Maicon, colocou, desviou. Armani em dois tempos pegou. Olha que ela veio quente por causa de um desvio na barreira. Contra-ataque é bom para o Atlético Nacional. Bola enfiada, pediu cruzada. Marlos Moreno passou por ele. Passou pelo Moreno, a bola veio cruzada na boca do gol. Primeiro ataque perigoso do time colombiano por outro ângulo para você. Agora sim, para o Mena, a condição dele é legal. Cabe o cruzamento na área, pediu Ítalo na primeira trave, vinha para o Caleri. Sobrou, dominou para fazer o Wesley, isolou. Como havia citado, as duplas também podem funcionar. Pelo lado esquerdo, o Mena com o Michel. E pelo lado direito, Bruno com Wesley. A coisa é fazer superioridade numérica, né? São 2 contra 1, são 3 contra 2. É só o primeiro tempo, Michel na primeira trave, subiu Rodrigo. Afasta a defesa. Segunda bola ainda do São Paulo. João Schmidt dá para o Thiago, ele domina, bate de longe. Espalma, Armani! Outro escanteio. O São Paulo vai se assanhando para cima do Atlético Nacional, vai pressionando o time colombiano. Traz o torcedor para dentro do Morumbi. Bola cruzada na área, nas costas do Rodrigo Caio. Ele se recupera, cai no Pérez, vai bater de primeira. Pega no Rodrigo, a bola sobra na área. Bruno esperou a bola no pé, perdeu e perde o chute o Ibargüen. O Bruno esperou a bola no pé, o Ibargüen deu o bote para cima dele. Quase coloca o primeiro na rede. Pro Mena, devolveu para o Thiago com a canhota. Ainda assim ele cruza, não é o pé bom. Marlos Moreno vai de longe, Moreno estava na bola, o Denis só acompanhou a saída pela linha de fundo, tiro de meta. Carlos Simon, o árbitro está bem no jogo, Simon? O árbitro está bem no jogo. Ganso, olha só a bola nas costas do Rodrigo Caio. Borja bateu de primeira, bateu mal, estava desequilibrado, sem ângulo. Contra-ataque rápido do Atlético Nacional, o PVC vem dizendo. Mauro Vigliano, o árbitro, diz que observa tudo de muito perto. Agora sim, autorizada a batida na primeira trave, desviada, passou na boca do gol. Ninguém finaliza, houve até um desvio do ataque do Atlético Nacional. O árbitro aponta tiro de meta, você revê. O Borja na primeira trave só resvalou para quem fechava na segunda trave. Bruno, jogada individual, da ponta pelo meio, espeta, é para o Wesley, condição legal. O Ítalo se aproxima, na área também o Caleri. Wesley com o Bruno, cruzamento, caneta do Bruno, invadiu a grande área, tocou para trás, para ninguém. Pérez sai mal, João Schmidt agradece, abafa do São Paulo, João para o Caleri, ganhou, devolveu o Michel de primeira para o gol, espalma, Armani! Esse é o São Paulo! Chute do Michel, bola ajeitada pelo Caleri, vem mais São Paulo. Moreno recebeu do Pérez, abriu bem, esse é Boca Negra. Na grande área pede o Borja, Denis, no alto, sobe para ficar com ela. Wesley, contra dois, deu na linha de fundo para o Bruno, olha o Caleri na grande área, bola cruzada para ele, fechou, Ítalo corta a defesa, é escanteio. Caleri pediu pelo meio, Ítalo fechou na segunda trave. Para o Marlos Moreno, assim ele gosta. Vai na velocidade, Marlos Moreno deu para o Borja, contra-ataque é bom, Borja para o gol! A bola desvia e sai, escanteio para o Atlético Nacional. Monstro contra-ataque do time da Colômbia. Torcedor do São Paulo prendeu o fôlego no Morumbi, esse é o jogo do time colombiano. Torcedor do São Paulo sente um momento difícil e tenta dar a resposta. Escanteio fechado na área, de cabeça, Borja na trave! Cabeceou no travessão, ele explodiu, subiu e saiu. A bola alta deles é boa.
E não só a bola alta deles, a estratégia deles agora começa a funcionar, que é esperar o erro de passe. E Barguen ganhou, rolou pelo meio, Borja bateu pro gol, defendeu Denis. Mais um contra-ataque, tá ruim. O que é que o Balsa tem no banco de reservas para mudar o jogo? Arremesso como se fosse escanteio, bola forte do Bruno, tá na área, Caleri escorou, olha o Michel, dominou o Michel, ele faz o giro, Mena passou, pediu, dá pra bater pro gol, pegou mal. Vem pro ataque Boca Negra, abriu lá na ponta, é pro Guerra, Rodrigo Caio, vem cruzamento, Denis na primeira trave, se atira na bola pra ficar com ela. São Paulo rouba mais uma, Henrique falha, os zagueiros estão falhando do Atlético Nacional, capricha, Michel dominou pra bater pro gol, defendeu Armani. O Michel Bastos incendeia o Morumbi. 27 minutos, a reta final do jogo. Michel Bastos na primeira trave, subiu Rodrigo Caio. Você observou, o Wesley foi como, tá como é segundo volante. Ih, rapaz, o Maicon será expulso? O Maicon está expulso no Morumbi. O Borja foi empurrado pelas costas. O árbitro viu e expulsou o jogador do São Paulo. Eu quero saber se o Borja levará cartão. Ou se ele apenas arrasta para fora do campo o capitão São Paulino Maicon. Carlos Simon, com um a menos. É para estufar o peito. Capricha Daniel, da ponta, cortou pelo meio. Achou o ângulo para a batida, enfiou para o Kardec. Condição legal, olha o gol! Subiu a bandeira. O Allan Kardec já estava impedido na bola enfiada pelo Daniel. Já subiu a bandeira nesse passe aí. Simon. Bem impedido, estava bem à frente do penúltimo defensor. Macnelli Torres. Bola pro Guerra, deu tapa de primeira. Marlos Moreno devolveu, saiu uma triangulação. Bola enfiada pelo meio, subiu. Borja pro gol! Gol do Atlético Nacional! Na bola trabalhada como gol. Atlético Nacional, tocando com calma, trabalhada, tabela, triangulação, Borja, o estreante da noite, na saída do goleiro Denis, toca pro fundo do gol. Que estreia até aqui do Borja, ele expulsa o Maicon e mete na rede o seu primeiro gol na Copa Bridgestone Libertadores. Artilheiro da temporada passada, pouca idade, 23 anos, muito talento. 22 jogos na temporada passada pelo Curtuluá e 19 gols. Castiga o São Paulo no Morumbi 1 a 0. E 20 gols, melhor ataque da Libertadores, o Atlético Nacional, 13 nesse tipo de jogada. Tabela e infiltração pelo meio, saiu na cara do Denis, só desviou. O Borja decide o jogo no Morumbi, por enquanto. Macnelli Torres, pelo meio, Marlos Moreno, engatilhou o chute, cortou, faz a infiltração, bate com desvio e é escanteio para o Atlético Nacional. Mena também volta. Apareceu Borja, esse é Marlos Moreno de calcanhar para o Borja, para o gol! Gol! Do Atlético! E um gol de quem sabe jogar futebol! O Atlético Nacional machuca o São Paulo no Morumbi. Triangulação perfeita, mais um do Borja, que toque do Marlos Moreno. Macnelli Torres, Moreno, Borja pro fundo do gol. 2 a 0, complicadíssima vida do São Paulo. Mário Sérgio. Não, Tata, isso aí a gente não pode nem questionar, entendeu? O segundo tempo com menos um jogador, com 11 contra 11 já estava ruim. Quando perdeu o Maicon, aí acabou o jogo. Acabou o jogo e o Rueda é um técnico que quis ganhar o jogo. Ele poderia muito bem ficar como estava, numa posição mais conservadora e manter o empate, que era um ótimo resultado fora de casa. E decidir em casa, não. Ele viu que dava para decidir dentro de casa, adiantou Boca Negra, trouxe o Guerra para o meio e fez o Moreno sair na diagonal, entrando toda hora para ser acionado pelo Guerra, que é um excelente passador. Armani pegou duas boas bolas
na primeira etapa. Terminou. Mauro Vigliano apita pela última vez o Morumbi. 0 para o São Paulo, 2 para o Atlético Nacional. O São Paulo contra as cordas, cambaleando, vai para o jogo da volta quarta-feira. Terá de usar de toda a sua experiência, peso da camisa, para conquistar uma classificação heróica.